Mano, eu tô chorando, cara, eu zerei. Não tô de um lag. Porque agora eu fiz todas as rotas. Acredita em mim, cara, eu não quero fazer a rota genocida. Ela é a pior rota. A rota não é a rota de Deus, cara. Tu tá mentindo, eu sei que você já deve ter terminado todas as rotas. E aí, conseguiu a genocida? Tu já conseguiu zerar todas as rotas. Se eu conseguir, imagine tu, cara. Eu vou voltar, viu? Só pra terminar realmente. Cara, agora eu tô muito puto. O jogo reiniciou. Eu vou ter que fazer tudo de novo. Acho que eu tenho o direito de coringar. Eu tô puto. Eu tô puto. Eu tô puto. Eu tô puto. Eu tô realmente muito puto. Cara, eu fiquei 4 horas tentando. Eu tô desde 10 horas da manhã fazendo essa merda de volta. Já desinstalei esse lixo, mano. Zera aí, eu já desisti dessa merda.